são sete horas, seis nos Açores. Vamos conhecer os grandes títulos da atualidade. Francisco Assis, o líder parlamentar do PS, acha que o discurso de tomada de posse de Cavaco Silva foi impróprio e sectário. Cavaco pediu a união de todos e um sobressalto cívico para que o país ultrapasse as dificuldades pelo meio. Deixou também fortes críticas a quem governa o país. É necessário fazer mais. Cavaco Silva, vamos ouvir.